Olá, eu sou o João e para esse vídeo eu decidi fazer uma manutenção no meu vaso de ficus elástica rubi, que eu já plantei essa planta aqui no canal junto com você em um vídeo anterior. Se você ainda não acompanhou esse replante do ficus elástica rubi, vou deixar o link desse vídeo para você na tela final e também no card para você assistir ele assim que terminar de assistir esse vídeo aqui. Hoje, então, eu decidi colocar mais duas mudas de ficus elástica rubi que eu tenho, que estão menores, junto nesse vaso aqui que tem um diâmetro maior. Então, eu quero colocar elas junto aqui nesse vaso para ficar um vaso mais cheio com várias mudas, que fica algo muito bonito. Eu acho muito exuberante quando elas vão crescendo juntinhas e formam um vaso bem cheio e bem pomposo, né, de ficus elástica rubi, que é essa planta linda com essas folhagens coloridas, variegadas e rosadas. Eu já apresentei essa planta, mas vou mostrar mais um pouquinho dela para você em detalhes agora, como uma atualização para você ver como ela tá tão linda. Então, esse aqui é o ficus elástica rubi. Eu já apresentei essa planta em detalhes aqui no canal, mas basicamente é uma planta variegada, né? Por isso ela tem essas tonalidades diferentes de verde. Por exemplo, aqui é um verde mais escuro, aqui é um verde mais claro, e em algumas regiões das folhas não há, né, produção de clorofila porque ocorreu uma mutação genética na planta, né? E por isso ela possui essas regiões esbranquiçadas. E nesse caso do ficus elástica rubi, elas são rosadas devido à presença dos hormônios, né, das antocianinas, né, que são responsáveis por essa produção de cores, né, rosadas, avermelhadas e também arroxeadas em algumas plantas vegetais, né? E nesse caso aqui é rosado devido às antocianinas, mas tem também o ficus elástica variegata, né, que é verde com branco, já que ele não possui as antocianinas. E isso aqui é o maior encanto dessa planta, o charme dela, né? E que faz com que ela seja tão atrativa, né? Essas folhas variegadas, todas elas, umas são diferentes das outras, né? Então isso é o mais bacana dessa planta. Algumas folhas, né, tem bastante variegação, então elas tendem a ser mais esbranquiçadas, com pouca presença de cor verde, né? Algumas outras folhas, né, são praticamente metade rosa, metade verde, como essa. Outras também podem ser mais esverdeadas, como nesse caso, dessa folha mais antiga, tá vendo? Essa é uma planta, né, que eu já fiz algumas podas aqui no canal, né, já podei aqui e também aqui na outra muda, são duas mudas nesse vaso então, e eu também já replantei ela nesse vaso aqui junto no canal, tá? Foram duas mudas no mesmo vaso, então elas estão aqui nesse vaso de polietileno e eu quero colocar duas mudas aqui nas laterais, eu já vou mostrar. E essa estaca aqui também tem alguns brotinhos, né, nas laterais, mais embaixo, e não é muito comum de acontecer, tá? Porque normalmente quando a gente poda, ela costuma ramificar só nas pontas. Mas como essa aqui era uma estaca, né, uma muda, uma planta mais antiga que eu já tinha, ela, né, ramificou também na parte mais baixa da estaca. Já nesse caso aqui, isso não aconteceu, tá vendo, ó? Ela só gerou dois novos brotos aqui na parte, né, de cima mesmo, tá? Então, esse aqui é o ficus elástica rubi. E um outro charme dessa planta é que ela tem essas estípulas. A estípula é essa capinha aqui que envolve as novas folhas, protege elas durante seu desenvolvimento. E quando a planta cresce, quando a folha vai se abrindo, se desenrolando, como essa aqui, por exemplo, que está começando a se abrir, essa estípula vai se soltando naturalmente. E aí a gente pode até retirar, como nesse caso. Olha que coisa linda, gente. E por ser uma planta variegada, ela tem um crescimento mais lento, tá? Essa aqui cresce bem devagar, diferente do ficus elástica burgundi, por exemplo, né? Que possui, né, e produz mais clorofila. Então, esse aqui cresce mais devagar e é mais sensível, mas é uma planta, sim, maravilhosa. E agora, então, que eu já mostrei um pouquinho da atualização dele para vocês, vamos logo para o replante de hoje. Antes de ir para o replante, vou mostrar para você
como estão as duas mudas que eu vou plantar junto ali naquele vaso. Essas mudas aqui foi eu que fiz com nas minhas experiências de reprodução de ficos, como eu sempre mostro aqui no canal para vocês. E vocês lembram, né? Quem acompanhou o vídeo da poda, né, e da geração de mudas do ficus elástica rubi, viu que eu fiz mais de 20 estacas dessa planta e apenas restaram essas duas, gente. Essa é uma planta difícil de reprodução, até mesmo os produtores profissionais têm dificuldade na propagação dessa planta. Então é uma planta que é exigente, ela é chata para brotar, ela é difícil de enraizamento, muito lenta, muito demorada. E no meu caso aqui eu tive sucesso com apenas duas mudas, então eu tive uma perda de mais de 80%, né, de todas as minhas estacas. Mas essas aqui vingaram, tá tudo certo, e eu quero colocar elas, né, ali junto naquele outro vaso com as matrizes, né, com as mães delas. Então, essas aqui são elas, né? Elas estão menores, são jovens. Tá vendo? Essa aqui foi uma estaca um pouco mais lenhosa, maior, assim, inclusive, é mais fácil de reproduzir. Elas ainda estão com as folhas originais, porque é importante para ajudar na captação de luz, para fazer fotossíntese, né? Até porque, como é uma planta variegada, ela tende a produzir menos clorofila, e quanto menos clorofila ela produz, ela tende a ser mais sensível, tende a demorar mais para crescer. Então, eu acho importante manter as folhas, tá? Essa aqui também tem um pedaço de caule, ele tá enterrado ali, mas é um caule, tá? Não é só uma folha. Então, essas são as duas mudas que eu vou usar nesse processo de replante. Para colocar as minhas mudas aqui nesse vaso, então eu decidi colocá-las de uma maneira oposta a essas duas mudas que já estão aqui. Então, tem essas duas plantas, eu vou colocar as outras duas novas mudas nessas posições, que é o oposto, né, para que elas possam crescer. Pode parecer que isso não é uma coisa muito boa, vocês podem achar que já tem muita raiz dentro desse vaso aqui, mas o ficus elástica rubi e os ficus em geral, quando são mais jovens, essas estacas, por exemplo, elas não têm muitas raízes, sabe? Elas têm raízes bem finas e costumam ter algumas raízes, poucas raízes, normalmente é uma mais grossa, né, que é uma raiz mais forte para dar mais sustentação a essa planta, já que ela é uma árvore, né, naturalmente. Então, ela não tem muitas raízes e aqui eu vou abrir espaço, então, né, nessas posições para colocar as minhas outras mudas. E como vocês podem ver, ó, eu tenho facilidade para tirar, né, essa terra que está aqui dentro do vaso. Então, é bem tranquilo e não tem muita raiz aqui nesse vaso também, tá? É algo bem fácil de fazer. Vou fazendo aqui, né, um breve espaço para eu colocar as minhas mudas. Não precisa ser algo muito fundo, elas podem ficar mais superficiais. E aí, então, eu vou fazer uma pequena bagunça, mas agora eu já tenho um plástico aqui nessa mesa, para eu retirar essa minha muda aqui do vaso. Ó, já saiu muito fácil. Vou deixar aqui. Então, eu tiro um pouco desse substrato. Coloco a minha muda aqui e aí aqui eu vou posicionar, né, do jeito que eu quero que ela fique. Eu quero que ela fique para fora nessa posição, né? Vou observar como é que ela vai crescer aqui, né? E aí a gente coloca, organizando. Tira um pouquinho da terra que caiu ali dentro. Se precisar também eu desfaço aqui um pouco do meu torrão, né? Tá vendo, ó? É pouquinha raiz, gente. É pouquinha mesmo, não é muita raiz. Então eu coloco ela bem virada para fora, porque é assim que eu quero que ela fique. Que eu posso colocar até um pouquinho mais para fora, porque essa estaca, ela foi bem pequenininha, não dá para ver quase, ó. Aqui era a estaca, então nem é interessante enterrar tanto, sabe? Porque senão pode começar um processo de apodrecimento dessa estaca, desse caule. Então, eu vou colocar até mais superficial. E aí, só organizo aqui. Tudo certo. E volto com o substrato para o lugar. Dou uma leve ajeitadinha. Não precisa apertar muito. Não gosto de compactar os solos. Isso não é muito legal no meu cultivo. Eu organizo, ó. Tá mais ou menos centralizado, tá certo. E agora eu vou rotacionar meu vaso para colocar a outra muda.
E aí a gente já faz um levantamento de peso. É uma academia. Esse vaso aqui é super pesado, gente, super pesado. E eu luto muito. Então vamos lá, vou colocar essa folha aqui pra dentro, pra vocês visualizarem bem certinho. Ó, então coloco assim. Pronto. Perfeito para vocês verem. E aí agora eu vou abrir, né, mais uma cova, uma caminha na direção oposta. E aí eu venho aqui com todo cuidado, com toda a paciência do mundo, aproveitando esse momento de replante para colocar a minha outra muda. Coisa para mim, você gosta? Você já fez alguns vasos, né, com várias mudas de uma única planta plantadas juntas? O que você acha disso? Conta para mim nos comentários. Eu particularmente gosto. Eu acho que fica muito bonito, fica de uma exuberante, né? De uma exuberância, de uma beleza, porque as plantas juntas, né, elas tendem a se potencializar. E quando são plantas iguais, né, elas têm cultivos também iguais. Então é tudo tranquilo para fazer isso, tá? Só não é legal fazer com plantas que têm, né, características de cultivo muito diferentes entre si. Porque aí realmente não funciona, né? Imagina a gente colocar uma planta que não gosta de muita água com uma planta que gosta de muita água juntas, né? Como por exemplo uma suculenta e uma amaranta. Não vai funcionar muito bem, né? Pode funcionar, se você fizer por aí me conta, mas tende a não dar muito certo, né? Porque elas têm necessidades até mesmo de sol, né? Bastante diferentes entre si. Então é preciso fazer isso com plantas que são semelhantes, que têm necessidades, né, de cultivo semelhantes. Então coloquei aqui a minha outra muda, também posicionada, né, com esse broto para fora, né? Então é assim que ela vai se desenvolver. Dou uma organizada aqui nesse substrato, sem apertar muito, mas deixando a muda bem firme. Isso. E aqui eu posso até colocar esse outro substrato que sobrou, que já estava no vaso delas, junto, que o meu vaso tem mais espaço. Então eu posso fazer isso completando. Já curtiu o meu vídeo? Curte se você ainda não curtiu. Se você é novo ou novo por aqui, está chegando no canal por agora, também te convido a se inscrever, porque por aqui sempre tem muitas dicas para cuidar de plantas, de replante, dicas das plantas novas no mercado que eu sempre estou apresentando para vocês aqui. Então, se você ainda não é inscrita, não perca mais tempo e se inscreva aqui no canal, seja muito bem-vinda. Eu estou então terminando esse plantio, e aí, claro, agora eu vou cuidar da minha planta. Vou fazer uma boa adubação, porque planta em vaso é importante adubar, e vou mostrando vocês, né, a atualização do crescimento delas, né, que vai ficar uma coisa muito linda. Então, continue por aí acompanhando todo esse processo. Então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado de acompanhar esse processo de replante e de manutenção do meu Ficus Elastica Rubi. Eu mostrarei a atualização do desenvolvimento dessa planta para você. Se você quer acompanhar, inclusive, o crescimento dela, comenta aqui para mim nos comentários. Se você tem alguma outra dúvida, deixa aqui para eu tentar te ajudar. Um abraço para você e até o próximo vídeo.